Viu aí, galera? Sufoco da porra. Tudo porque eu passei. Tá fora as lines aqui, ó. A firma é aqui da entrega. Eu passei. Eu tive que fazer um retorno bem diferente ali. Aí tem que abrir, ó. Pra cá, olhando sempre aqui no retrovisor. Pra depois fechar pra cá.